Oi, Shabbat Shalom mais uma vez, que Shabbat maravilhoso nós estamos aqui juntos, ainda falta aquele pinguinho de alegria porque nós estamos num momento de pandemia e ainda é, não podemos ter todas as pessoas aqui reunidas, de aos poucos as pessoas de forma voluntária vão voltando, pelo próprio Criador estando aqui ou não, nós os amamos da mesma forma, independente de vocês estarem presentes ou não que vocês sejam abençoados aqueles que nos acompanham pela internet esse Shabat é muito especial porque é Shabat Shabat é isso é alegria cada Shabat nós desfrutamos um pouco do reino de Deus né eu fico pensando se o Shabat já é maravilhoso tenta imaginar na o reino de Deus quão bom é viver na presença aquilo que para nós ainda é uma, uma irrealidade, né? ainda não vemos o Eterno de forma real como ele verdadeiramente é, na sua essência, e nós já agradecemos pelo que ele é em nossas vidas. Imagina quando nós de fato nos é, sentirmos e, e, e descobrimos a sua plenitude. Né? Moisés pôde conhecer um pouco dessa desse tudo que é o Criador e ainda o Eterno colocou ele sobre a fenda da rocha de maneira que o eterno passou só por uma parte. Quando a torá fala que o Moisés não viu o rosto de Deus e simplesmente viu ele de costas, né? É não que Deus tem essa forma, tá, irmãos? É uma forma que a torá usa para que a gente entenda que Moisés não pôde contemplar Deus na sua plenitude. Então o sentido é esse. Então eu fico imaginando quando nós falamos do mundo vindouro, daquilo que nós esperamos, da redenção o quão maravilhoso será, tá, Charles? E quão bom que nós aprendamos a cada dia viver em santidade, viver crendo no nosso machia. Não abra mão da fé dele, Yeshua, ele é a porta de entrada para esse mundo vindouro. É através dele que nós temos essa oportunidade. Que você não abra mão disso e venha desfrutar desse mundo é, por vir que Deus tem preparado para todos aqueles que esperam nele, tá bom? Mais uma vez, obrigado pela sua presença. Nós estamos na 16ª sexta, sexta paraxá, bechalá. Eu coloquei ali, é, é difícil você traduzir essa expressão, Bexalá, é, quando ele enviou, né? Dá o sentido de quando mandou embora, quando o faraó manda a nação de Israel de fato embora, depois, está tá falhando assim também, ou só, só na televisão, né? É, quando o faraó expulsa a nação de Israel de fato do Egito, e a nação de Israel vai... É, para o deserto, para adorar o eterno, como já tinha proposto desde o início. Essa paraxá se encontra em Êxodo, capítulo 13, verso 17, vai até o capítulo 17, verso 16. Temos o, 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 o livro ali de Juízes, capítulo 4, verso 4, até o capítulo 5, verso 31, que é a porção da raftará, quando a gente lê ali os profetas. E o livro de, do, da bride de é Matitiar, o Mateus, né? Capítulo 26, verso 1 a 75, é muito lindo esse texto, fala de coisas futuras, maravilhosas. E nós estamos ali no Shabbat Shirah, que vocês vão... Shirar, né, na verdade, vocês vão entender o que, que significa essa expressão, porque ela vai dar um início, e é o título aqui do início da nossa paraxá do estudo dessa manhã. É, eu não sei se todos vocês têm a oportunidade de acompanhar o Pão Diário... Pão diário é uma mensagem que nós mandamos diariamente para os irmãos da congregação, os professores da casa aqui de forma muito carinhosa e de muito zelosa, buscam transmitir sempre uma, uma palavra para vocês. E eu falo irmãos que verdadeiramente eu acho que não tem um melhor nome para essa mensagem do que pão diário da Torá. Eu, a princípio tinha pensado de maná, né? Maná diário, mas o pão diário é, verdadeiramente as mensagens é um pão para cada dia Que você possa desfrutar dessa, dessa mensagem Eu às vezes quando eu estou indo lá no carro Quando não sou eu que transmito Eu boto no meu carro e vou vindo para ir aprender Ou na hora que eu estou tomando café eu vou lá e aperto é, Vai escutando um pouquinho da paraxá Que você vai sendo abençoado durante a semana E, e eu falo que é uma pré-antecipação do estudo Porque você vai recebendo algumas revelações Quando você vai lendo e buscando algumas coisas Que são maravilhosas você compartilhar e geralmente eu já sou, eu tenho dificuldade eu não, de, de, de ser sucinto nas coisas, né? Às vezes eu quero fazer uma mensagem de quatro minutos, nunca fica menos de sete, né? Fica essa aí, seis, sete minutos. Mas, e, e às vezes você vai cortando as coisas, né? E aqui você tem mais tranquilidade de estudar e compartilhar com vocês dá para paraxá de forma mais, mais detalhada. Irmãos, essa paraxá lá ela é tão linda. Eu, toda paraxá é linda, toda palavra de rachê é linda. Quando nós estamos estudando a Torá, aprenda isso. A Torá não se resume em, até o livro de Devarim, Deuteronômio. Até o livro das revelações, nós vamos aprender isso. Até o livro de Apocalipse, é a Torá do Eterno. O Evangelho não se inicia em Mateus e não se termina no livro de Erronan, de João. Né? Mas o Evangelho se inicia em Berechit. Desde o início, no primeiro verso, Yeshua já é pronunciado já é declarado ali quando é, a sua, o mistério que está só no início, Bereshit Barai Elohim Et HaShamayim, só ali já, já é profundo o primeiro versículo da é, da, da Torá, já fala do Messias. É, então, assim, você vai encontrar que a palavra de Deus ela é maravilhosa para nós. E essa paraxá Bicha lá ela tem tantas coisas para nos ensinar, ela fala como que o Eterno tem cuidado em nos provar, em fazer com que a gente não venha a ter uma aprovação que é além de nossa capacidade Depois você vai ver o cuidado do Eterno de conduzindo os filhos de Israel Através de um caminho, Netiviar Ou Dere, você pode aqui, a Torá descreve Dere, mas o contexto é o mesmo, né? É, conduzindo no caminho, é como os discípulos eram conhecidos desde o princípio, né? Os discípulos de Yeshua eram aqueles que seguiam o caminho No caminho, andavam no caminho, que era o nome Netiviar, em hebraico, né? E o Eterno tinha cuidado de conduzir os filhos de Israel neste caminho. E o que conduzia os filhos de Israel era a nuvem, a nuvem de glória, que representa a água, a água representa a palavra de Deus. E eu falo que essa nuvem continua nos nossos dias. Nós temos a palavra de Deus que é a nossa direção, que é a nossa luz, que é a nossa bússola, que mostra o caminho que devemos andar. Você vai ver que nós vamos deparar com as guerras de Rachem, onde temos que enfrentar Amalek, Amaleque significa dúvida, significa frieza espiritual, e nós vamos ver ali no final qual que são as, os antídotos que nós temos para vencer a meleque você vai ver que a conexão da, da, do cântico de Moisés está totalmente ligado com o canto do Messias, está totalmente ligado com a redenção do mundo vindouro, você vai ver que essa paraxá é muito linda, tem Várias coisas que nós podemos tirar dela, né? E eu gostaria de começar para achar com vocês falando um pouquinho sobre o Shabbat Shihá, Shih que está ali. Shia. Shihá quer dizer cantar. Então, o Shabbat da canção. Hoje nós estamos no Shabbat da canção, conhecido dentro do judaísmo. Por quê? Porque é o Shabat que fala sobre a canção pronunciada por um por Moisés. Está lá, ó. Esse Shabat é Shabat de Shabat-Shihá. Quando lemos a porção da Torá sobre a canção, Shihá, canção, de louvor que os judeus cantaram após a travessia do Mar Vermelho. Então, lá em Êxodo, no livro de Shemot, tem a canção que Moisés e os filhos de Israel entoaram ao Eterno. Em gratidão a ele. E você vai ver que essa canção pronunciada por Moisés, ela é totalmente profética, né? totalmente no sentido assim. É lógico que Moisés estava ali especificando algumas ações daquele momento, onde de fato o eterno tinha libertado a nação de Israel do Egito, tinha destruído todo o exército de Faraó, o maior poder bélico da, daquele período. E neste momento você vai ver que Moisés faz uma canção de. Coisas que no presente ocorreram e que no futuro ocorrerão. No futuro ocorrerão. Olha que lindo que eu quero te mostrar aqui algumas dessas características do futuro. Os rabinos olham essa canção, que ela é feita na oração de Amidá, na, na oração de Shaharit, desculpa que Nós cantamos, eu vou te mostrar aqui que nós cantamos essa parte dessa música, falando do presente e também de profecias no futuro. Os rabinos, quando olham essa canção, eles olham o período do machia, porque eles sabem que Moisés cantou uma redenção, uma geulá, uma redenção da sua época, mas também falando de um mundo por vir, de um mundo mundouro, o Olam um o mundo que está para vir, né? Que Deus tem estabelecido para todos. Olha que lindo que ele diz, ó. Êxodo capítulo 15, verso 1 a 21, que diz: Então cantou Moisés e os filhos de Israel esse cântico ao Senhor e falaram, dizendo: Cantarei ao Senhor, porque gloriosamente triunfou, lançou no mar o cavalo e o seu cavaleiro. O Senhor é a minha força, o Senhor é o meu cântico, ele me foi por salvação. Este é o meu Elohim, meu Adonai, meu Deus Portanto, lhe farei uma habitação Olha algo futuro Lhe farei uma habitação Não havia Mishkan Quando Moisés estava dando o tabernáculo Não existia o tabernáculo Não existia o Beit Ramikadash Que era o templo depois construído por Salomão E tanto o Mishkan quanto o tabernáculo Que viveu ali, que esteve presente com os filhos de Israel Da época do deserto Quanto o Beit Hamikadash, o templo em Jerusalém construído por Salomão, eles são figura de algo que Deus, o Eterno, quer estabelecer para a criação, onde ele habitará no meio do seu povo, de forma plena. Tanto o Mishkan quanto o, o templo em Jerusalém, o tabernáculo, quanto o templo, eles eram uma representatividade do pouco da essência do eterno, da glória do eterno que nós podemos desfrutar. Mas ele tem um prenúncio de algo futuro, de um mundo vindouro. E aqui ele fala: portanto, lhe farei uma habitação. Já está no futuro esse, esse objetivo. Ele é meu Deus, ele é, ele é o Deus de meu Pai, por isso eu o exaltarei o Senhor é varão de guerra, o Senhor é o seu nome, lançou no mar os carros de faraó e o seu exército, e os seus escolhidos príncipes afogaram-se no mar vermelho, os abismos os cobriram, desceram as profundezas como pedra, a tua destra, ó Senhor, se tem glorificado em poder, a sua destra, a destra no judaísmo fala de poder, de força, né, mas, nós cremos que aqui Moisés já estava falando do Machia, a sua destra, ó Senhor, se tem glorificado em poder, a tua destra, ó Senhor, tem despedaçado inimigo, e com a grandeza da tua excelência derrubaste aos que se levantaram contra ti. Enviaste o teu furor que os consumiu como restolho. E com o sopro das suas narinas amontoaram-se as águas e as correntes pararam com o montão. Os abismos coalharam-se no coração do mar. O inimigo dizia: Perseguirei, alcançarei, repartirei os despojos, fart fartaciar a minha alma deles. Arrancarei a minha espada, minha mão os destruirá. Sopraste com o teu vento, o mar os cobriu, afundaram-se como chumbo em veementes águas. Ó oh, Senhor, quem é como tu entre os deuses? Quem é como tu glorificado em santidade, admirado em louvores, realizando maravilhas? Nós cantamos esse louvor, nós cantamos. Micamorra, camor e Adonai, nós falamos, você vai ver que está descrito literalmente assim: estendeste a tua mão direita, a terra os tragou. Tu, com a, com a tua graça, a tua res, guiaste a este povo. Não está falando só da nação de Israel o presente. Tu guiaste este povo que salvaste, com a tua força, o levaste a habitação da tua santidade. Da tua habitação, aonde está a tua santidade de forma plena, os povos o ouvirão, eles estremecerão. Uma dor apoderou-se dos habitantes da filístia. Então, os príncipes de Edom se pasmaram: dos poderosos dos Moabitas apoderou-se o tremor. Derreteram-se todos os habitantes de Canaã. Espanto e pavor caiu sobre eles, pela grandeza do teu braço, emudeceram como pedra, até que o teu povo houvesse passado, ó Senhor, até que passasse este povo que adquiriste. Aí ele finaliza: é, deixa eu ver só onde está aqui. Tu os introduzirás, presta atenção, está marcado em branco lá. Tu os introduzirás e os plantarás no monte da tua herança, no lugar que tu, ó Senhor, aparelhaste para a tua habitação, no santuário eterno que as tuas mãos estabeleceram. Quem estabeleceu o Mishkan? Os filhos de Israel. Foram as mãos dos judeus que construíram. Quem construiu o Beit Hamikadash, o templo de Jerusalém? Salomão e os seus servos. Aqui Moisés fala que nós habitaremos nos santuários que quais mãos construíram? As mãos de Hashem. Então ele está falando algo do mundo apovir, do mundo vindouro. O Senhor reinará eterna e perpetuamente. Porque os cavalos de Faraó, com seus carros e com seus cavaleiros, entraram no mar, e o Senhor fez tornar as águas do mar sobre eles. Mas os filhos de Israel passarem seco pelo meio do mar. Então, Miriam, a profetisa, a irmã de Arão, tomou o tamborinho na sua mão, e todas as mulheres saíram atrás dela com tamborins e com danças. E Miriams lhe respondia: Cantai ao Senhor, porque gloriosamente triunfou e lançou no mar o cavalo com o seu cavaleiro. Quando você pega os rabinos ensinando, não estou falando de rabinos contemporâneos a nós, eles também ensinam dessa forma, mas estou falando de rabinos milenares que comentaram esse texto da Torá, eles já diziam desde milênios. Que essa canção de Moisés, ela falava sobre o ato do Eterno da salvação para os filhos de Israel, mas o seu intuito era a redenção que seria estabelecida pelo Messias no Olan Rabá, no mundo vindouro. Essa canção era a profecia para o mundo vindouro que será estabelecido pelo Messias. Os rabinos já diziam isso. Por que, que eles dizem isso? Porque eu já mostrei para vocês alguns, algumas palavras, algumas frases ali em branco, que não dizem do tempo de Moisés, nem da situação que Deus libertou os filhos de Israel do Egito, sufocando ali Faraó e o seu exército no mar, é, destruindo todo o exército do Egito, libertando os filhos de Israel. Muitas palavras são profecias de algo futuro onde eu te mostrei algumas palavras, mas eu quero te mostrar também alguns significados que estão entre as linhas do verso em hebraico. Porque aqui, ó, quando você pega o texto em hebraico, deixa eu passar aqui, ó. Ó, os comentaristas judaicos, os sábios ensinam que a canção do mar sugere a redenção. A redenção Pois diz: Então Moisés cantará com os filhos de Israel. Perceba o verbo. O verbo não está no passado. Ele não está no sentido de que Moisés estava falando de algo para a sua época, mas de algo futuro. Porque o verbo no hebraico falava de algo futuro. Moisés cantará com os filhos de Israel. Moisés é o primeiro redentor que teve o papel. Por isso que ele fala que Deus levantará um profeta semelhante a mim. Que há de fazer esse trabalho de forma mais plena Moisés foi o primeiro redentor, o primeiro que fez o chamado De trazer a redenção para os filhos de Israel Mas ele profetiza o papel daquele na qual todo nome está abaixo dele O nome de Yeshua Hamashia. E ele cita, os rabinos citam ó, Desse versículo nossos sábios deriva o princípio da ressurreição dos mortos na era messiânica quando Moisés e todo o povo judeu se ergará, erguerá, entoará louvores a Deus. O tempo verbal usado para, para, para a palavra aqui e, é, e achar, é, e achirar, que tá, é a palavra correta, né? É a prova de que a ressurreição do morto no futuro é uma promessa divina. Porque ele está dizendo aqui que cantará com os filhos de Israel. Ou seja, Moisés ressuscitará, os filhos de Israel, os justos, ressuscitarão e cantarão o cântico de redenção que o Eterno há de propor. Ele não estava falando, eu cantarei, nós cantamos, nós cantaremos o cântico da redenção. E olha que interessante, olha que interessante. Aí os rabinos foram e debruçaram mais ainda no verso, né? A primeira palavra, aqui está escrito aqui, ó. Ó, As e Moshe, o Israel, Et Axirá, Razot, La Adonai, Vaiomê, e cantaram Moisés os filhos de Israel esse cântico a Adonai, dizendo: é o que diz, e cantarão Moisés e os filhos de Israel. O cântico Adonai dizendo Olha que interessante cantarão O verbo aqui está falando de algo futuro E logo depois ele pega essa primeira frase aqui ó, Essa primeira palavra, desculpa Primeira palavra, as Que é aqui um advérbio Se eu não me engano, então no português é um advérbio, né? Então Se a gente fosse traduzir no português era então Essa primeira palavra, as Ela tem a letra aleph E ela tem a letra Zain. Está aqui, ó a significa então, é um advérbio. Então cantará Moisés os filhos de Israel a Adonai, dizendo. Então tá aqui, ó. Então. Quando ele, eles pegaram essa primeira palavra em hebraico, existe algo no judaísmo chamado de gemátria. O que, que quer dizer a gemátria? O judeu, toda palavra. Na, na nossa língua, no nosso português, existe o alfabeto e existem os valores numéricos. No hebraico não existe. As letras em hebraico, ela tem os seus valores numéricos. Então, quando você pega uma palavra e soma o seu valor numérico, é, o, o valor numérico ele dá um significado, ele dá um sentido, ele dá uma etimologia na palavra, geralmente. Ele liga uma palavra à outra. Então, quando nós pegamos a palavra as e somamos, a letra zai. Lembra? As é Aleph e Zai. A letra Aleph tem o valor numérico 1 e a letra Zai tem um valor numérico 7. Um, um Somando 1 um mais 7, é claro que fica 8. O que, que o 8 significa no judaísmo desde sempre? O número 6 simboliza aquilo que é físico, aquilo que é material. Eu já falei para vocês quando eu ensinei lá sobre o sinal da besta, que fala 666. Meia, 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 é um símbolo, um sinal de pessoas que só se preocupam naquilo que é físico, naquilo que é material. Material, só estou preocupado com as coisas que são passageiras, que têm fim. O número seis significa matéria. A matéria, às vezes não é nem coisa ruim, é matéria. Nós estamos aqui, isso aqui simboliza matéria. Nosso corpo físico simboliza matéria. Pecado simboliza matéria, mas é um... É uma matéria pecaminosa. Então, assim, mas o número 6 representa o um mundo físico, a matéria. O número 7 no judaísmo representa o espiritual. É quando você santifica a matéria com a sua vida espiritual. Por isso que você santifica o Shabat: Porque você santifica o Shabat materializando o espiritual naquilo que é físico. Você não, não se limita simplesmente às coisas materiais. Você traz as coisas materiais para a sua santidade. Não é o inverso. Não é o material que, que influencia a sua vida. Mas é você, com a sua espiritualidade, que traz o material para o mundo espiritual. Por isso que Deus ele santifica o Shabat. Porque ele cessa. Lembra? Cessou. Parou no sexto dia. O sexto dia fala da criação de Deus. Onde ele cria. O, os céus e todo o seu exército, né? toda a criação, ele para e o sétimo dia ele santifica, ele espiritualiza aquela, aquela matéria. Então, quando você guarda o Shabat, você está santificando a matéria. O número 8, ele transcende, só consegue alcançar o número 8 aquele que observa o número 7 e santifica o número 6. No contexto judaico é isso. Ele vai além da materialidade, ele vai além daquilo que é humano, é aquilo que transcende ao ser humano. É o mundo vindouro que nós esperamos. Esse é o conceito. Por isso, que o judeu é circuncidado que dia? No oitavo dia. Simbolizando que a vida do judeu é para viver para o mundo vindouro. É a sua essência. Por isso que o misticão, o tabernáculo, foi inaugurado que dia? No oitavo dia, menino, nós estudamos essa paraxá. No oitavo dia que o tabernáculo foi inaugurado, porque ele tipifica o mundo vindouro. Então, quando eles já pegam aqui a palavra Asa o número oito, eles já sabem que todo o contexto da canção de Xirá de Moisés, a sua expressão, é para falar do mundo vindouro. Olha que lindo, irmãos! Olha que lindo! E olha que interessante. Quando os judeus também vão entender, pegam, querem entender uma palavra, como que eles fazem? Eles, eles pegam aquela palavra e eles olham em qual contexto que ela está inserida em outros textos bíblicos. Esse é um contexto, essa é uma forma que o judeu tem dentro da hermenêutica judaica de analisar e compreender a Torá. Então, a palavra "as" que é um advérbio quer dizer então eles pegam onde ela está descrita em outros textos e tentam comparar. Em algumas vezes, esse advérbio está no sentido de passado. Em outras vezes, ele está no sentido de futuro. E eles pegaram os textos que ele está inserido que indicam o futuro. Estão aqui os versos, ó. Isaías capítulo 60 verso 5, Isaías 58, verso 8, Isaías 35, verso 6. Vamos ler esse texto para ver o que, que eles estão indicando. Olha o que, que diz Isaías capítulo 60, verso 5, então verás e serás iluminado, e o teu coração estremeçará e se alargará, porque a abundância do mar se tornará a ti e as riquezas do gentil virão a ti verás, então verás como ele é. Verá uma luz. Nós cantamos aqui, tem uma música que a gente canta que é muito, né? E um dia cantaremos santo santo. E um dia nos curvaremos diante da luz. E então subiremos, subiremos, tem que trocar. E olharemos para o que é a luz daquela cidade. Essa luz aqui, ó, a veremos e seremos iluminados. Seremos como Ele é. O veremos face a face. Olha Isaías capítulo 58 verso 8, diz assim, ó, é, eu acho que eu não botei aqui esses textos, né? Então romperá a tua luz como a alva, e a tua cura apressadamente brotará, e a tua justiça irá diante de ti, e a glória do Senhor será a tua retaguarda. Isaías 35 verso 6, então os coxos saltarão como servos, e a língua dos mudos cantará. Porque as águas arrebentarão no deserto e os ribeiros no ermo. Essa palavra ela sempre está conectada com o mundo vindouro. Sempre conectada com o mundo vindouro. Por isso, irmãos, por isso que você vai encontrar Apocalipse, capítulo 15. Vai lá comigo. Apocalipse capítulo 15. Apocalipse capítulo 15, verso 1 a 5 diz assim: ó, olha que lindo esse texto. Presta atenção, por que o Hanã, João, liga a redenção do mundo vindouro à canção realizada por Moisés. Ele diz: E vi como o mar de vidro. Revelações, Apocalipse capítulo 15, verso 2 a 5: Que diz: E vi como o mar de vidro misturado com fogo, e também os que saíram vitoriosos da besta e da sua imagem, e do seu sinal, e do número do seu nome, que estavam juntos ao mar de vidro, e tinham as harpas de Deus, e cantavam o cântico, o cântico de Moisés. Porque o cântico de Moisés porque Moisés quando estabeleceu a primeira redenção, a primeira Geulá, ele estava profetizando sobre a redenção do Messias, aí diz, ó, e cantava o cântico de Moisés, por isso que Moisés fala, nós cantaremos, Moisés vai estar cantando esse cântico, os filhos de Israel, os santos, os benditos que foram, tanto judeus quanto não judeus inseridos a essa casa, cantarão, o cântico de Moisés junto com Moisés e junto com o Cordeiro, servo de Deus, dizendo: Grandes e maravilhosas são as tuas obras, Deus todo-poderoso. Justos e verdadeiros são os teus caminhos, ó Rei dos santos. Quem não te temerá o Senhor e não magnificará o teu nome, porque só tu és santo. Porque todas as nações virão e se prostrarão diante de ti, porque os teus juízos são manifestos e depois de Disse, olhei, e eis que o templo do tabernáculo do testemunho se abriu no céu. O Mishkan foi aberto no céu. Alguém poderia chamar a Ju aqui, só para ela me ajudar no, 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 no slide aqui que eu quero mostrar? Depois disse, olhei, e eis que os taberna, o tabernáculo de Elohim estava estabelecido. O cântico de Moisés, que ele há de cantar juntamente com o Messias, com todos os santos abertos, profetizado por ele. E que com toda a esperança e fé, e com uma luta muito árdua, muito corajosa, eu e você também estaremos lá cantando este cântico. Não sei em que língua, não sei se em português, se em inglês, eu tenho uma. Eu tenho uma séria, eu tenho uma séria é, suspeita que o Ivrito vai estar no meio. Francisco, como eu não sei nada? O mesmo Deus que dividiu a língua lá em Berexito capítulo 11, ele é capaz de unir de novo. E nós cantaremos, nós entoaremos esse cântico de Moisés e do Cordeiro. Mostra lá a nossa, o nosso serviço da Torá. Vai lá quando a gente canta Morra, Vai lá. Irmãos, os, os judeus têm tanta crença nessa canção, Shabbat Shir, Tanta crença nessa canção, Moisés, o, o, o Roberto. Moisés também, né, quem ensina a Torá, filho de Moisés. <laughs> Tem tanta crença nessa, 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 nessa profecia do mundo vindouro Que toda a oração de Shaharit, essa canção está presente. Ela é pronunciada. Olha aqui, quando você vai lá no serviço da Torá, deixa a Renata encontrar. Olha ali, ó. Mikamorah, Adonai, Mikamoha <music> Ne dabacude, cheio de tita, mas aí escanta essa frase: No te rilot, oh você feele, você Olha. Shira, Hadashashi, shibehu, Geulin, Lechin, Hadashi, nas <todos> Geulin, do mar, E a Hadashi, Hadashi, Vejo no Adonai lo Leolam vaidz, Tu Israel, com a beisrat Israel, o fidei remirá e vei Israel. Go além no Adonai Tsevaoshemot Irmãos, eu fico com pena quando as pessoas falam isso aqui, Francisco. Cantar em hebraico aqui não tem significado, não tem porque não estuda. Não tem porque não não, não quer entender os princípios de Hashem, entender o significado por trás, isso aqui não está à toa. Essas orações não estão aqui à toa, elas são algo do mundo fundouro que você participará. Não menospreze aquilo que você participará, não está aqui de forma aleatória. Eu digo, ah, vou colocar esse versinho aqui, tem o um sentido por trás, nós estamos cantando a nossa redenção, a nossa guerrilha. A minha e a sua. Você deve. Eu, irmão, eu imagino, né? Eu já conheço, Senhor, essa música. Todo Shabbat eu pronunciável. Eu tô, estou tô aqui fazendo sua analogia, né, irmão? Eu não sei se nós vamos lembrar desse, desse período que nós estamos aqui, mas estou fazendo uma analogia. Senhor, essa música é familiar. Fama, fama, familiar. Ela fala o meu coração. Cantaremos um cântico novo, os remidos do Senhor e cantarão: O Senhor reinará para todo o sempre. Você é participante dessa geolá? Se você crê em Yeshua HaMashiach como seu Messias? Você já viu porque que ele diz que ele é o Senhor do Shabat? Sabe por que, que ele é o Senhor do Shabat? Porque é a Ele a porta, a chave que nos conduz a essa redenção, a essa Gedulá, a esse tabernáculo divino. Por isso que ele é senhor de Shabat, desculpa aqui, meus irmãos cristãos, não é o senhor do domingo, é do Shabat, é do sétimo dia, que te leva ao oitavo, aquele que santifica, espiritualiza a sua vida, é esse que há de alcançar. Aí diz lá, eu acho que eu li todo, né? E depois eu parei, eu li: justos e verdadeiros são os teus caminhos ó oh, rei dos santos, quem não te temerá o oh, Senhor, e não magnificará o teu nome, porque tu és santo, por isso todas as nações virão e se prostrarão diante de ti, porque os teus juízos são manifestos, e depois disso olhei, e eis que o tabernáculo de Deus do testemunho se abriu nos céus. Grave o que eu estou falando, e eu tenho isso aqui, eu ensinei isso há uns 15 dias atrás, o problema não está na arca, está nos bois. Nós não podemos modificar aquilo que nós cremos. Não modifique. Não vamos fazer isso para agradar a, a ou b Precisamos estar presente e convicto daquilo que nós cremos. A fé em Yeshua escreve o que eu estou te falando. Escreve no teu coração, não é escrever fisicamente. A fé em Yeshua e de seus discípulos não é uma fé, uma, uma fé desconecta com o povo judeu e com a sua compreensão. Botei ali, ó. A fé de Yeshua e de seus discípulos não é uma crença desconexa da compreensão dos sábios judeus. Ela está ligada à interpretação milenar judaica. Quando Yorhanan escreve aqui. Que cantarão, ele estava tendo uma visão, e essa visão ela está totalmente conecta, conectada com a visão judaica, com a interpretação judaica: que o cântico de Moisés e do Cordeiro, as peças da redenção, eles vão de cantar juntamente com todos aqueles que são remidos, e aí ó, Ronan, discípulo de Yeshua, judeu temente a Deus, sabendo entendendo, compreendendo a visão que estava tendo, ele descreve e cantarão o cântico de Moisés e o cântico dos Cordeiros desculpa irmãos, nós não somos filhos de chocadeira nós não somos filhos sem paz, eu não posso pegar a história de Yeshua e rasgar a história dos patriarcas e rasgar a história da Torá e rasgar a história dos profetas e rasgar a compreensão do povo judeu eu sempre disse, um dia eu quero escrever um livro sobre isso, para falar o quanto as revelações bíblicas e os textos bíblicos estão conectadas não somente com a compreensão do povo judeu, mas também com a sua cultura. Você já viu Yeshua falando sobre o casamento? Você já viu? Pega o casamento judaico e vai estudar o casamento judaico. Você vai ver literalmente a compreensão daquilo que Yeshua fala sobre o casamento com a sua noiva. Porque no casamento judaico existe a separação do noivo comprometido, separação no sentido de separar um para o outro, né? o comprometimento um com o outro. no noivado, No noivado, eles ficam num período e ali já é um contrato de casamento. No noivado, se o noivo quiser desfazer o casamento, ele tem que passar pelo processo de divórcio. Processo de novo, voce. então ele faz no noivado a compromisso. O noivo sai, fica um período fora, geralmente o um ciclo de um ano. Ele vai preparar a casa. Yeshua não diz que eu vou e preparei, prepararei a, a casa e voltarei. Ele prepara a casa e ele volta e ele fica e a noiva fica aqui toda se preparando, esperando ansiosa o seu amado. Às vezes ela está no cantinho da cama, aguardando ele ansiosamente. Ela pega na fresta da porta. Será que ele vem essa noite? Será que ele vem na outra? E ele não vem. Ele está lá labutando, trabalhando, santificando a vida dele. Ela santificando ela, se preparando ambos para que eles possam, quando eles estão vindo. Quando o noivo está vindo para se encontrar, a noiva sai do seu local. Ela vai para a porta da cidade, o noivo. Os amigos do noivo vêm tocando chofar e anunciando a chegada do noivo. O que, que Yeshua diz? Yeshua atrela a sua vinda, a sua união com a sua comunidade, literalmente a cultura judaica do casamento. Literalmente a cultura judaica. Não somos filhos de chocadeira. Temos uma história de um povo, a história de Israel saindo do Egito é a tua história. Quer você seja judeu ou não, se você é crente em Yeshua, a, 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 a saída do povo de Israel do Egito é a tua história. O maná que alimentou, nós vamos aprender, o maná que alimentou os filhos de Israel te alimenta. O deserto que Israel viveu, nós estamos vivendo. A provisão de Deus do, do pão de cada dia estão sobre nós. A direção de Rachem com a nuvem de glória, nos protegendo durante o dia e nos aquecendo à noite pelo seu Espírito, continua sobre nós. É a minha e a tua história, meus amados. Nós estamos aqui trabalhando há muito tempo, por isso que eu falo que o problema não é a arca, mas os bois. Precisa ter pessoas que amam essa obra e eu vou des... me desculpe aqui, me desculpe aqui. Quem não entende essa visão se quer ficar entenda, pode ficar, vai ser amado, recebido é, carinhosamente. Mas se você não compreende, a pergunta que eu faço: por que que você dá metade da sua dedicação, a metade da sua força? Isso aqui não é um clube social, isso aqui não é um clube de amigos. Somos pessoas que vamos lutar, Francisco. Olha só, eu não entendi ainda não, mas eu estou com o meu coração disposto para compreender. Pois bem, você está no lugar certo. Se você demorar um ano, dois, três, vinte, trinta, com o coração disposto para aprender, nós estamos aqui de braço aberto. Mas vai ficar aqui chorando pela nossa característica e a minha preocupação é com você, que não se dedica plenamente naquilo que você acredita. Nós precisamos aprender, irmãos. Não falta a bênção da liderança dessa comunidade para as pessoas que ainda não compreenderam e compreendem outras coisas. Quem disse a vocês que vocês são condenados ao inferno? Simplesmente Roma, porque daqui dessa congregação não saiu e não vai sair uma palavra de maldição de qualquer pessoa que não entende a visão, entende outra e quer viver a outra. E eu tenho orado a Rachem de pessoas que amam essa visão e essa obra, porque essas pessoas vão estar comprometidas 100%, 200% com a obra, porque elas vão estar aqui por temor a Rachem, porque amam, porque sabem que isso é uma verdade na sua vida. Eu não faço isso porque eu gosto de, de, de música judaica. Se você pegar no meu dia a dia, nem tô, ouço tanto assim, eu estudo hebraico, eu gosto de hebraico, eu sei da importância. De, de, de aprender um pouquinho, e eu sei um pouquinho, mas eu estou nisso aqui, eu faço parte, estou na liderança juntamente com o Roberto, juntamente com os líderes dessa casa aqui, porque aqui irmãos, eu estou trabalhando e acredito nessa visão, acredito nela, e é porque eu creio que Exu e seus discípulos que é, é, acreditaram, e aqui está enfatizando isso, quando Yohanan diz, que cantaremos o cântico de Moisés, não é excluir a, Mo, a, a ordem de Moisés, os ensinamentos de Moisés, olha que diz Rabino Yohanan, João, esse aqui não é, é um, um judeu, não sei se era crente Yeshua ou não, mas está aqui, é um judeu que descreve dentro da Mishnah, dentro do Talmud ele descreve, Rabino Yohanan diz, em suas profecias com respeito à redenção e ao fim dos dias, Todos os profetas profetizavam apenas sobre a era messiânica, todos os profetas, ele está falando de Moisés, ele está falando de Isaías, de Jeremias, de todos os profetas, todos eles profetizaram o Messias, ele está dizendo que a finalidade da Torá, que a finalidade dos profetas, que a finalidade dos escritos é o Mashiach. E aí nós vamos, Roma desvirtua tudo, nós. É, Sabemos que Roma desvirtuou tudo, nós rejeitamos o retornar para essa essência. E olha que interessante, quero te mostrar aqui algo que desvirtuou de forma plena, né? Romanos capítulo 10. Olha que interessante esse texto. Romanos 10, do verso 1 a 4, deixa eu beber um pouquinho de água, irmãos. Romanos 10, do verso 1 a 4, diz assim. Ó. Irmãos, o bom desejo do meu coração e a oração de de a Deus por Israel é para que se salvem, é para a sua salvação. Porque eles dou o testemunho de que têm zelo de Deus, não com entendimento. Porquanto não conhecendo a justiça de Deus, e procurando estabelecer a sua própria justiça, não sujeitaram a justiça de Deus. Porque o fim da lei é sua para a justiça de todo aquele que crê. Quem já ouviu esse verso aqui? Ó? O fim da lei é Cristo. Não precisa guardar nada da lei. Não precisa guardar nada da lei. Por isso que eu falo, nós não somos filhos sem pai. Nós temos uma história. Analisa um contexto. Veja se Moisés falou o contrário de um dia a Torá ser eliminada. Vê se os profetas falaram que um dia a Torá será eliminada. Vê se Yeshua diz que um dia a Torá vai ser eliminada. Pelo contrário, ele diz que é mais fácil passar o, terra, o céu e a terra do que cair qualquer sinal da Torá. Não é nem letra, não, hein? É sinalzinho que fala sobre o tom de como você canta a Torá. Quando ele está dizendo isso. E quando diz Paulo, que diz que assim tem o crido, tudo que está escrito na lei, e nos profetas, e assim eu sigo, conforme Atos 24, 14, você precisa analisar o contexto. Então, quando essa frase aqui está dizendo que o fim da lei é Yeshua, para a justificação de todo aquele crê, que eu não preciso observar os princípios da Torá, entenda o contexto, não pega uma frase desvirtuada de Paulo. O que, que Paulo está falando, irmãos? Olha só. O meu desejo e a minha oração para que Israel é para que se salve, porque eu afirmo a vocês que eles têm zelo de Deus, mas não com entendimento. O que, que ele está querendo dizer? Eles observem a Torá, mas ainda não compreenderam a finalidade dela. Aí ele diz, porque o fim da lei é chuva para a justiça de todo aquele criqueiro. Olha que interessante. Essa palavra fim, fim, em grego, eu falo que é importante você Pegar um pouquinho do contexto, né? Entende o contexto que você já vai entender o versículo que realmente Paulo está querendo dizer. Já que você entendeu o contexto, agora vai para a visão do que Paulo está dizendo. Pega o texto em grego então, né? que eu acredito que sim, Paulo escreveu em grego, porque a intenção dele era compartilhar para pessoas que compreendiam o hebraico e pessoas que não compreendiam. Então ele usou uma língua que seria consenso de todos e falou em grego. Essa palavra aqui, ó, o início que está assim, ó, só aquela aquele pedacinho, porque o fim da lei é Cristo para a justiça de todo aquele que crê, tá aqui, ó. Eu não sei lei em grego, mas pelo menos alguma coisinha eu compreendo. O início que eu consigo pegar, ó, telos, Telos nomes, Christos. Telos significa fim ou finalidade, objetivo. E aqui está descrito, ó, o substantivo telos, telos, não pode ser parâmetro para concluir o pensamento de Paulo contrário a Torá, pois no Novo Testamento, na Brida Radashá, esse substantivo aparece algumas vezes no fim, no, no sentido de findar, de fim, de cessar mesmo, e em outras vezes aí ele diz assim, ó como por exemplo, Mateus 24 e 26, que tem o, o, o que tem o intuito de trazer fim, findou, cessou. E em outras partes, ele tem o objetivo de indicar resultado, finalidade, objetivo. Olha que interessante. Então, em algum momento Paulo usa esse termo para falar sobre fim, sobre cessar. Então, poderia ser assim traduzido o fim de cessar a lei é cristo mas se você entende o contexto você não vai para esse caminho não vai para esse caminho mas em muitas vezes paulo usa esse termo para falar sobre finalidade objetivo e diz assim ó essa raiz tel também significa chegar ao fim objetivo intenção ou motivação para realizar ou existência de algo objetivo ou propósito Vamos ler alguns textos que estão tá dentro dessa característica. Romanos capítulo 6, verso 20 a 22, diz assim, ó. Porque quando eres servos do pecado, estáis livres da justiça, e que frutos tinheis então das coisas de que agora vos envergonhais. Porque o fim aqui é no sentido de quê? O resultado. Porque o resultado delas é a morte. Ele está falando do pecado dos gentios. Mas agora libertos dos pecados e feitos servos libertos do pecado e feitos servos de Deus, tende o vosso fruto para a santificação e por fim, de novo, telos. Por fim, objetivo a vida eterna. Perceba que aqui a terminologia está indicando resultado, finalidade. Outro texto. Deixa eu ver se eu coloquei. Não, não coloquei outro texto. Temos outros textos aqui que você vai ver que ele vai descrever essa terminologia, colocando ela simplesmente como finalidade e objetivo. Então, quando você lê aqui, olha só, vamos modificar o contexto, então? Quando a gente para aqui e lê o final dentro desse conceito, porque o objetivo da lei, a finalidade da lei é Yeshua, para a justiça de todo aquele que crê condiz com que está descrito aqui sobre o Rabino Yohanan, que ele diz que a Torá e os profetas, eles estão dizendo a respeito da redenção messiânica, eles profetizam acerca dela, eles falam acerca dela, eles pro, é, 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 estabelecem a era messiânica, condiz, essa é a finalidade, olha que interessante, eu trouxe essa bíblia aqui para vocês, é uma das traduções que eu mais estudo, a Bíblia de Jerusalém, feita por padres, estudiosos, estudiosos, estudiosos. Se você pegar é uma das melhores traduções, tá? Tem uns comentários aqui que eles levam para dentro daquilo que eles acreditam e é incompreensível, né? Todos nós vamos com um comentar, eu vou escrever aquilo que eu acredito. Então é compreensível. Mas o texto ele busca e ele fala em hebraico, essa palavra aqui em hebraico, essa palavra aqui em grego, ela tem um sentido. Então se você quiser estudar uma boa a Bíblia, está aqui, ó, Bíblia de Jerusalém. Não é 100%, mas é melhor do que essas traduções que nós temos. Pega essa tradução, leia em Romanos capítulo 4, verso 4, depois você conversa comigo. Porque aqui está, a finalidade da lei é Yeshua, é Cristo. Finalidade, objetivo. Objetivo. É nesse sentido, irmãos, porque aqui você vai entender que Moisés e os profetas tra trabalharam para o período do Messias. Eu me lembro que uma vez, coronel, o Rabino Shula, ele... Ele estava ensinando, a gente estava ainda em Jardim da Penha. É, em Jardim da Penha. Aí ele chegou e falou assim, ó, era o último dia de ir embora, no, na, no outro dia ele ia pegar um voo, voo não sei se ia para Belo Horizonte ou se ia direto para Israel, só sei que ele falou e falou assim, ó, leia em casa, eu até falei isso para a esses dias, Nem em casa, é Lucas capítulo 24, porque ali tem uma, uma indicação, uma profecia do que acontecerá com a igreja nos últimos dias. E eu curioso, né? Falei assim, segurei, gravei aquilo, falei, doido, cheguei em casa. Quando eu olhei, li, falei, que profecia! Li de novo, que profecia! Li de novo e fui lendo. Fui. Eu tinha passado-se assim, uns dois anos. Quando eu fui ler o texto, eu entendi. Eu queria ler com vocês. Vai lá comigo. Deixa eu ver se está ali. Coloquei não? Coloquei não. Mas vão ler comigo. Lucas capítulo 24 vai lá comigo, verso 13 a 33 diz assim ó, vocês lembram Yeshua tinha sido crucificado, eu vou ficar parado aqui meu irmão Roberto, porque eu acho que eu estou te atrapalhando né, então, Lucas capítulo 24, é, aqui Yeshua tinha sido crucificado, irmãos na compreensão judaica, pensa, pensa nos discípulos né, pensa nos discípulos, tinha convivido com Yeshua durante três anos no seu ministério... É, a, a crença judaica de, é, acredita que o Messias há de trazer a redenção aos filhos de Israel, e isso é profetizado em Isaías 2, Isaías 60, Ezequiel profetiza sobre isso. Então fala sobre a redenção, onde o Messias há de reinar, sobre todo o povo judeu, reunindo todo o povo judeu nos quatro cantos da terra, levando de novo, é, cumprindo a promessa feita a Abraão, da terra prometida, e que todas as nações concorrerão para aprender os princípios do Eterno. Está Isaías capítulo 2. O judeu, com essa expectativa, imagina, pastor Zé, sobre o domínio de Roma, durante tanto tempo, algumas décadas, sobre o domínio de Roma. De repente chega Yeshua anunciando qualquer Messias que anunciava que ele era o Machia que morresse, a obra tinha cessado. A obra tinha cessado. Eles tinham desanimado quando Yeshua morreu. E aqui diz que no terceiro dia eles começaram, porque a crença judaica é de fato que você determina uma pessoa, de fato, é, que ela morreu, que ela faleceu, depois de três dias. Depois de três dias. E ali desanimaram, desanimaram, porque Yeshua morreu. O meu Messias que falou que ia trazer a redenção, que ia tirar os estrangeiros aqui da terra de Israel, que ia deixá-los no seu canto para aprender os princípios do Eterno, vindo para cá. Cadê o Messias? Ele morre. E aí eles desanimados, lá no verso 13. Eis, verso 13 do capítulo 24: Eis que no mesmo dia ia dois deles para uma aldeia que distava de Jerusalém 60 estádios. Cujo nome era Emaús, grave isso aqui, distanciando de Jerusalém, e ia falando entre si de tudo aquilo que havia sucedido, e aconteceu que, indo eles falando entre si e fazendo perguntas um ao, um ao outro, o ou mesmo Yeshua se aproximou-se e ia com eles, mas os olhos dele, Yeshua estava com eles, mas os olhos deles estavam como que fechados para que não o conhecesse. E ele lhes disse: Que palavras são essas que caminhando trocais entre vós? E por que estáis tristes? E respondendo um, cujo nome era Cleófas, não era um nome judaico, possivelmente o era um temente a Deus ou um prosélito, semelhante a Lucas. Ele era um gentil, vamos dizer que ele era um gentil. Cleófas disse-lhes: És tu, só peregrina em Jerusalém e não sabe as coisas que lá têm acontecido nesses dias. E ele perguntou: quais? E ele lhes disseram, e eles lhes disseram: as que, as que dizem a respeito de Yeshua, o Nazareno que foi varão profeta poderoso em obras e palavras diante de Deus e de todo o povo e como os principais sacerdotes os nossos príncipes o entregaram à condenação da morte e o crucificaram. E nós esperávamos que ele fosse que remisse Israel, mas agora, sobretudo isso, já é hoje o terceiro dia. Acabou as nossas esperanças. Já é o terceiro dia desde que essas coisas aconteceram. É verdade que também algumas mulheres dentre nós é, nos maravilharam, as quais de madrugada foram ao sepulcro E não achando o seu corpo, voltaram dizendo que também já tinha visto uma visão de anjos Que dizem que ele vive E alguns dos que estavam conosco foram ao sepulcro E, e acharam ser assim como as mulheres haviam dito Porém, a ele não viram E ele lhes disse, ó oh, e Etardos de coração para crer tudo o que os profetas disseram Porventura não convinha que o Messias padecesse essas coisas e entrasse na sua glória, e, como, e começando por Moshe, lá em Berechite, indo para Êxodo, indo, indo para a canção de Moisés, indo para bar Números, indo para Devarim, até os profetas passando por juízes, falando de Davi, falando dos profetas, falando de todos explicava-lhes o que deve, o que dele se achava em todas as escrituras, e chegaram a Odeia para onde iam, e ele fez com que ia para mais longe. E eles constrangeram dizendo: "Fica conosco, porque já é tarde e já declinou o dia." E entrou para ficar com ele. E acontecendo que estando eles à mesa, tomou e echeou o pão. Ele deve ter dado uma abrahá. Ele abençoou e partiu e lhe deu, Abriram-se então os olhos e conheceram, e eles e ele desapareceu. E disseram um para o outro: Porventura não ardia o nosso coração quando pelo caminho nos falava e quando abria as Escrituras? Na mesma hora levantaram-se, levantando-se, tornaram para Jerusalém e acharam com os onze e os que estavam com ele. Charles, eu acho esse texto, quando eu entendi, eu fiquei muito alegre. Os discípulos se distanciaram de Jerusalém. Foram para as portas de Roma. Foram levados pelas doutrinas de homens, pelas coisas que são passageiras, pelas coisas fúteis. E eles estavam distanciando, mas Exu estava com eles. Estavam do lado. Estava do lado deles. São discípulos, são servos, são irmãos, estão ali do lado, no momento que o pão é batido, sentado à mesa, Yeshua diz que aquele que abre a porta, eu entrarei e cearei com ele. Na hora que Abrahá é feita, eles percebem, abrem os seus olhos e o que eles fazem? Retornam para Jerusalém. É o que há de acontecer com a igreja de Yeshua, está longe, longe nas portas de Roma. Mas Yeshua está com eles. Eu não tenho dúvida que os meus irmãos católicos, meus irmãos evangélicos, Yeshua está ao lado deles. Não estou dizendo todos, não estou falando da, da estrutura catolicismo, da estrutura, protestantismo. Não estou falando disso. Mas que tem homens e mulheres fiéis e servos de Deus nesses locais, têm e acredita nisso. Pessoas que têm o um tempo delas, mas no momento que o partido prão que abrahar, que o pão que desceu do céu penetrar no coração. Eles falei, pai, eu preciso voltar para o chalai, eu preciso estar com os onze, com os apóstolos. Aí eu entendi o que Ieshu que falou. Existe um tempo para a comunidade de e Yeshua. Yeshua está com eles, sim. Mas existe um tempo para voltar para casa. E o tempo é hoje. Para alguns já começou para nós um pouquinho desse começo, para outros ainda um pouquinho, e aí vai, estamos longe da plenitude, longe, mas longe mesmo, bota longe nisso, não estamos falando que somos donos da verdade não, somos criancinhas ainda, precisando aprender a andar como bebês, ensinados pelo eterno, tomando leite ainda, sem poder comer a comida sólida, muito bom, não, graças a isso, não somos filhos de chocadeira, não somos filhos sem pais. E aqui para afindar, Yeshua é o pão que desceu do céu para aprovar nossas ações. Eu falei isso no pão diário, eu queria explicar isso aqui a vocês. Colabora com o que eu estou dizendo aqui, gravem isso. Yeshua, eu preciso colocar o óculos, que a congregação dobrou só na tirada do óculos. <laughs> Yeshua é o pão que desceu do céu para aprovar nossas ações. Em Êxodo capítulo 16, verso 3, eu não preciso aqui descrever, a nação de Israel tinha saído do Egito, e eu sempre falo, parem de colocar o dedo nos filhos de Israel, que saíram, a geração que saiu do Egito, porque eu falo que é muito fácil, depois um monte de dinheiro de, de obra pronta, dando seu papite do que que Israel fez de errado e fez certo, né? Eu, duvi, eu queria ver eu e você estando lá, saindo do Egito, com filho, com mulher, com mãe, com pai, tendo que sustentar, tendo que dar água, criança chorando porque não tem água, comendo. Como que eu e você ia nos comportar nessa situação? Confiando que Deus ia dar o maná todos os dias, que está ali o ovário, que você ia poder assar e desfrutar dele, que a, a rocha que seguia Israel, que Paulo fala que Yeshua Ramachia, uma rocha ia dar água de forma milagrosa, e era o que os judeus falam até hoje, que quando Israel se acampava, a rocha parava e ela cercava todas as tribos de Israel com água. Olha que lindo, cercava com água. E Paulo chama essa rocha de Yeshua, ele cita que a rocha que o seguia era Yeshua, acho que é Hebreus, né, pastor Zé? Não lembra que ele disse essa rocha que o seguia era Yeshua? E aqui diz: a nação de Israel sai do Egito, Ronaldo, passam fome, 3 milhões de pessoas aproximadamente. Chegam lá, Moisés, eu tenho o que preciso comer, Moisés. E Deus chega para ele lá em Êxodo capítulo 16, verso 3 a 4, e diz assim: ó, E os filhos de Israel disseram-lhe: Quem dera tivéssemos morrido por mão do Senhor na terra do Egito, quando estávamos sentados junto às panelas de carne, quando comíamos pano, pão até fartar. Até parece que no Egito era assim, né? Mas quando a gente está no pecado é isso mesmo, irmão. A gente esquece da, da, das opressões do passado, esquece. Porque nos tem de trazido a esse deserto para matar de, de fome a toda essa multidão. Então disse o Senhor a Moisés: Eis que vos farei chover pão dos céus e o povo sairá e colherá diariamente a porção de cada dia para que eu prove se ande na minha lei ou não. Como que um pão, Ronaldo, me explica? Como que um pão que caía do céu era um sinal que ia provar diante de Deus que Deus é claro que já sabia, né? Mas ia provar para mim mesmo de que ao comer aquele pão, eu ia perceber se eu estou andando na lei de Deus ou se eu não estou andando na lei de Deus. Você só explica isso aqui dentro do conceito judaico. Os judeus ensinam, presta atenção no que eu vou te falar. Os judeus ensinam que o maná ele não possuía um sabor único. Ele não era algo singular, ele tinha uma sua pluralidade. E de acordo com o seu nível de santidade, o seu nível de busca, o seu nível de obediência aos princípios morais de Deus, o pão ele se tornava para você algo saciável, algo que te agradava, algo que te dava sabor. Além daquilo que você olhando poderia verificar Vou dar um exemplo aqui, desculpa, é um exemplo Mas só para que você entenda Eu estou doido para comer um bolo de chocolate O maná, ele poderia dar essa sensação é, Os abinos dizem isso Ele poderia dar a sensação de que a pessoa precisava Não era aquele sentido de esbanjar Era aquele sentido de dar saci saciedade Você se sentia satisfeito com o pão você estava feliz, porque todo dia aquele pão te alimentava e te dava alegria. Aí os rabinos dizem que os justos, aqueles que viviam com fidelidade e buscavam os princípios de Hashem, o maná era agradável, era saciável, era algo maravilhoso. Era motivo de gratidão a todo momento pelo pão que descia do céu. Tão certo como isso é verdade, o contrário também era verdadeiro. Para os ímpios, para aqueles que rejeitavam a torá de Hashem, lembra aqui, ó, para ver se prova, para que, para que eu os prove se ande na minha lei ou não. Para os ímpios, aqueles que queriam distância e desprezavam os princípios morais de Hashem, o amor a Deus como único, o amor ao seu próximo, deixava de viver os princípios que Deus tinha estabelecido. O pão era insaciável. Ele queria sempre mais. E nunca se sentia satisfeito com esse alimento. Começaram a desprezar. Aonde você vê isso, Francisco? Vai lá em números 16. Número 16. Deixa eu ver se é número 16. Eu acho que é. Números. É número 16. Números 11. Números 11. Ora, verso 1. O povo queixou-se de sua sorte aos ouvidos do Senhor. Ouvindo o Senhor, a sua ira se acendeu, e o fogo do Senhor ardeu entre eles, consumindo as extremidades do acampamento. Quando o povo clamou a Moisés, e orou o Senhor e o fogo se apagou. Pelo que chamou aquele lugar taberá, porque o fogo do Senhor se acendera entre eles. Os estrangeiros que estavam no meio dele desejaram muito outro alimento. E os filhos de Israel tornaram a chorar, eles queriam outro alimento. Era insaciável, tornaram a chorar, dizendo: quem nos dará carne a comer? Lembramos-nos dos peixes que no Egito comíamos de graça, e dos pepinos, dos melões, dos alhos poró, das cebolas e dos alhos. Agora, porém, estamos defiamos, defiando, e nenhuma coisa vemos senão este maná. Eu só tenho esse negócio aqui, ó. Só isso aqui eu tinha. Quanto para outra, aquilo era tudo. Aquilo era a luz do mundo, a estrela da manhã, o príncipe da paz para outros. Eu desprezo. Não quero. O que faz você, ó, oh, presta atenção. Presta atenção. A Torá ela tem finalidade por todos os lados para te levar ao Messias. Quando você transgride, o caminho é o Messias. Quando você obedece, ela te leva ao Messias. Ela colabora com a sua fé. Ela faz você sair de patamar de servo para um patamar de amigo. Nunca foi contexto de salvação, mas sim de intimidade, de proximidade. Esse maná, ele é saciável, ele é alegre, ele é cheio de gratidão e cheio de gosto para aqueles que vivem os princípios da Torá e da, sua palavra, da palavra de Deus. Mas aqueles que rejeitam o maná de Deus que desce do céu é desprezível. Yeshua se compara a esse maná, João, já estou findando, tá? João, está ali. João, capítulo 6, verso 29, ele diz: Yeshua respondeu e disse-lhe: a obra de Deus é esta, que criais naquele que enviou. Disseram-lhe pois: que sinal pois fazes tu, para que vejamos e creamos em ti? Que operas tu? Nossos pais comeram maná do deserto, como está escrito, deu-lhes a comer o pão do céu. Disse-lhe, pois Yeshua, disse-lhe, pois, Yeshua. Na verdade, na verdade vos digo: Moisés não vos deu o pão do céu, mas meu pai vos dá o verdadeiro pão do céu. Porque o pão de Deus é aquele que desce do céu e dá vida ao mundo. Disseram-lhe, pois, Senhor, dai-nos sempre desse pão. E Yeshua disse, eu sou o pão da vida, aquele que vem a mim não terá fome, e quem crê em mim. Nunca ter sede. E eu colo... Deixa eu ver se eu coloquei esse texto ali. Não coloquei. Ah, não acredito que eu não coloquei. Devia ter colocado, mas eu vou ler para vocês. Está aqui, ó. ó. Ai, cadê? Tanto Yeshua quanto Maná têm por objetivo separar os justos dos ímpios, da luz das trevas, das boas ações das más ações do santo, do profano, o Messias é o pão que desce dos céus, e que precisamos andar em boas obras, para que este pão, o Messias, seja agradável, e o seu sabor venha nos saciar diariamente, se alimentar dele, é reconhecer que não vivo eu, mas que ele e Yeshua vivem em mim, e que suas obras são dignas e santas, conforme as obras de Deus, o maná que desceu dos céus, para provar se os filhos de Israel andariam em sua lei, na lei de Deus ou não, continue em nossos dias. Este pão, Yeshua, continua a provar as nossas obras, e se elas são feitas em Deus. Olha aqui para findar, para te provar isso. João, capítulo 3, verso 3 a 21, que diz: Quem crê nele não é condenado, mas quem não crê já está condenado. Porquanto não crer no nome do unigênito Filho de Deus. E a condenação é essa, que a luz veio ao mundo, e os, os homens amaram mais as trevas do que a luz, porque as suas obras eram más. As obras eram más, como que o pão vai me saciar? Porque todo aquele que faz o mal odeia a luz, e não vem para a luz, como as suas obras, para que as suas obras não sejam reprovadas. Mas quem pratica a verdade vem para a luz, a fim de que suas obras sejam manifestas, porque são feitas em Deus. Eu, é porque eu, eu comecei depois, mas aqui, ó, olha que interessante: que aqui ele diz, ó, ele fala da serpente, e logo depois, ele fala daquele que desceu do céu. Cadê? Aqui, ó, que está no céu. Ora, ninguém subiu ao céu senão o que desceu, o maná que sustenta o ser humano, a serpente que estava lá quando tinha uma serpente que picava, olhava, e ele está dizendo, eu sou essa referência, eu sou, irmãos gravem, você é um filho que tem um pai, que tem uma história, a história da Torá é a tua história, quando você busca viver a santidade, a santidade de Deus, o Messias, é agradável ao teu coração, o seu sabor ele é plural. Ele vai multiplicar na tua vida. Que assim seja. Que essa benção recaia sempre sobre a vida de vocês, sobre a minha vida. Que nós venhamos amar e almejar a redenção, a geulah, que o Messias há de trazer, e que eu e você venhamos cantar a canção de Moisés e a canção do Cordeiro. Shabbat Shalom. Obrigado por esse Shabbat especial que nós estivemos juntos. Vamos ficar de pé. Obrigado porque você está aqui para ser abençoado por Hashem, para aprender sua palavra Poder desfrutar desse momento tão especial que a gente teve aqui nessa manhã na apresentação da Ana Clara Eu queria dar dois recados, hoje nós teremos o serviço aqui às 18 horas Então esteja com a gente, é um shabat só no mês Que nós temos o serviço de manhã à noite, vem estar conosco se assim puder nós temos pessoas que não têm condições Às vezes de estar aqui pela manhã Vem à tarde, vamos adorar o Senhor Nosso irmão Roberto vai trazer a palavra Salvação, o título, não é isso irmão Roberto? Salvação, venha estar presente Venha desfrutar dessas bênçãos E eu queria fazer um convite a vocês No próximo Shabat vai ser a apresentação do meu filho Isaac Então aqueles que puderem estar é, presente nesse momento Tão especial para a minha vida Para minha esposa, para minha família E eu sei que será pra, também para vocês Vem estar aqui, ele já está aqui no meio de nós o Isaac é um filho que nós temos orado há tanto tempo, ele veio agora. Nós estamos cinco anos no, na fila da adoção. Chegou essa criança linda, amorosa, agradável. E eu falo assim: que quando a gente tem filho, a gente entende o que é o amor pleno, né? E a gente vai aprendendo. Então eu agradeço a Rachem por esse privilégio. Rachem é a nossa vida, ele é a nossa bênção, e nós agradecemos a ele por. O, por esse privilégio, tá bom? fecha os teus olhos, que a tua cabeça que o Eterno te abençoe e te guarde que o Eterno faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti que o Eterno sobre ti levante o teu rosto e lhe dê a paz Shalom para todos, obrigado pela bênção da sua presença